verdade, é um país único, porque ele está nessa encruzilhada. Ele é um caso muito, muito particular, é um arquipélago de 10 ilhas, minúsculo. A história daquele país foi muito condicionado pelo clima, pela imigração. Tem muita coisa em comum com o Nordeste do Brasil, está a 500 quilômetros da África, do continente. E você chega lá e é uma surpresa, porque você vê aquele povo tão mestiço, teve influência de muita coisa. Acho que Cabo Verde podia ser um caso de laboratório, sabe? E tem muita coisa bonita lá. Tem uma diversidade profunda e completamente desproporcional às dimensões do país. Ou seja, o que tem lá de cultura, de música, de ritmo, é muito com relação ao nosso tamanho. A gente é muito pequeno. Eu costumo dizer que essa ponte invisível entre a África e o Brasil, que é uma ponte bem larga, né? Porque muita coisa circulou, essa ponte já não é muito usada. Há várias décadas para cá que eu, como jovem, não vejo o intercâmbio real, assim. Teve um passado, né, comum, mas tem tanta coisa acontecendo de um lado e do outro que eu acho que a minha presença aqui como uma jovem cantora, uma nova geração, é um bom sinal, porque quer dizer que as coisas, o caminho está de novo sendo usado.